Absurd, isso é bom sinal. Se não fosse fechado. Vocês dizem que deu uma desgrama. Caramba, me bala na moto. Passou bem naquele. Ele vai ter que segurar a minha mão. Cai nada, hein? Caiu, marro na outra. Ele pode ir andando. Esse tá ali, ué. Não, vou esperar eles aqui. Tá caralho. Eu tava filmando, você vai botar ali.
Achei que ia emendar, ué. Vambora, nós vamos pra trás. O freio? Ué? Mas dá pra ir dar um freiozinho ainda?